não, brother, assim não. Assim não, tem que fazer direito, senão a gente vai passar vergonha, Gabriel. Ah, tô nem aí pra passar vergonha, cara. Quero conhecer só gente nova, umas garotas novas, sabe? Tá bom, tá legal, mas pra gente conhecer as pessoas novas, a gente precisa aprender a coreografia nova pra gente não passar vergonha, que senão vai estar na cara que a gente tá ali por outro motivo. Será? Ah, tá bom, você tem razão. Vamos então se concentrar. Como é que é? Tá, assim, ó. Aí com o pé agora, ó. É isso. Participando do clube de dança, né? Sim, estamos treinando pra não passar vergonha. É. Vergonha? Como assim? É que nós não somos bem, assim... dançarinos. Profissionais, é. Então a gente tá treinando. Ah, tá. Vocês não estão sabendo da competição, não? Competição, não. Não estamos sabendo de competição, não. Mas também a gente nem quer participar de competição, não. A gente quer mais é conhecer pessoas novas, sabe? É parte do clube. Quem entra vai competir. E vocês estão em dupla, né? Sim, de dois. Dupla de dois, isso aí. Também, cada grupo precisa ter no mínimo 3 membros. 1, 2, 3 membros. Ah, entendi. Ah, precisa entendi. De 3, tá? 1, 2, precisa de mais um. A gente precisa chamar mais uma pessoa. É, onde é que a gente vai arranjar alguém que gosta de dançar? Sim. Cara, eu adoro dançar, vou te falar. Adoro. Gosta mesmo? Aham. Caramba. Queria participar, mas eu não tenho um grupo. Putz, cara, que coisa. Você, de repente, vai tentar achar outra turma, né? É, tu pode achar um grupo aí, né? Seria tão bom se eu achasse um grupo, assim, com uma dupla de dois, né? Ah, eu tive uma ideia. Espera só um minutinho aqui. Qual é a ideia? A gente podia colocar esse moleque pra dançar com a gente. O que tu acha? Sei não, hein, cara. Sei lá, ele é meio sério. E também ele é meio baixinho. Será que conta como um inteiro? Não sei, mas ele tem um ponto. É verdade, nós precisamos de 3 pessoas no grupo e nós só temos 2. É verdade. Ah, então pode ser, né? Então tá. Licença. E aí, tranquilo, irmão? Qual é o seu nome? Caio. E aí? Fala aí, tranquilo, Caio? Beleza, Caio? Tranquilo? Caio. Ah, Caio. Ele é piadista. É, me diz uma coisa, você gosta mesmo de dançar, né? Gosto. Assim, por acaso, só se você quiser. Se você não quiser, também não tem problema. Se você quiser participar com a gente... Tá bom. Demorou, que máximo. Mas olha só, a gente precisa treinar pra ganhar. Tá bom. Mas por que pra ganhar? A gente... Não. Segura aqui pra mim, por favor. Tem que ganhar. E olha só, vem cá, vira aqui pra mim. Tá. Sabe aquela parte que você faz assim com a mão? Aham, uhum, assim. Não, tem que fazer assim, tem que virar um brim. Ah, entendi. Aí tu é bom mesmo, hein? Ih, caiu! Ah, ele é engraçado, eu gostei dele, cara. Caiu, tem gente boa, cara. Gostei de você. Aqui, ó, tem que fazer seu com o brim, ó. Ó, vai descer. É assim? É, vai! E não para de descer. Como é que estamos indo no grupo de dança?
ótimo. E você já fez alguma coisa pra sabotar a Mariana? Ainda não, diretora. Não? Bom, mas pelo menos você tem alguma coisa pra me dizer, né? Me falar qual é a música que eles vão dançar. Eu não posso te contar. Vai ser uma surpresa, sabe? Desse jeito, nenhum dos outros grupos vai saber qual que é a nossa música ou qual que é a nossa dança. Você não pode me falar? Então, peraí, olha só. Não vai ter surpresa, tá? Você não vai dançar, esse grupo não vai se apresentar. A única surpresa é que você vai abandonar a Mariana no último momento. Diretora, eu não posso fazer isso. Oi? É que eu tô gostando delas. E pelo incrível que pareça, eu tô gostando de dançar. E eu me arrependi muito de ter concordado em te ajudar. Você tá ficando maluca, garota? Que susto! É pra se assustar mesmo! Você vai botar isso tudo pra perder por causa de um grupo de dança? Por causa da Mariana? A Mariana vai te levar pro mau caminho, você não tá acreditando em mim, é isso? Olha, diretora, me desculpa, mas eu não concordo com você. A Mariana parece ser bem legal. A Mariana parece ser bem legal, é isso? É. A Mariana parece ser bem legal. Olha aqui. Olha aqui, você tá pagando bem caro por isso, menininha. Você esquece o seu 10, você não vai ter mais 10. Agora vai ser zero, entendeu? Zero, zero e zero. Que bom que vocês conseguiram encontrar essa terceira pessoa pro grupo de vocês. É, que bom, mais ou menos, né? Por quê? É porque acontece, professor. O Gabriel tá um pouco preocupado. O Caio tá levando isso muito a sério. Ah, então é o Caio que faz parte do grupo de vocês. Sim, exatamente, é o Caio. Sabe, o Caio só fala que ganhar é o importante, o que importa é ganhar, quem não ganha não petisca. Quem não arrisca não petisca. Tá, ele falou isso também. Tá, meninos, mas isso não é bom? Levar o projeto a sério? É porque acontece, professor, nós entramos nisso pra nos divertir, conhecer pessoas novas. Exato. Meninos, eu sugiro o seguinte, que vocês deixem o Caio embarcar nessa onda dele. Vão junto também, só que não deixem de se divertir e muito menos de conhecer pessoas novas. Ah, mas é muito complicado, ele só fala nisso que o importante é ganhar, que a gente tem que ganhar e isso que importa. Tá. Vou fazer o seguinte, eu vou conversar com o Caio, vou pedir pra ele maneirar um pouquinho. Afinal de contas, eu criei esse projeto pra vocês se divertirem. Se tá rolando um estresse, é melhor a gente terminar com isso por aqui. Tá certo, tá certo. E tem mais uma coisa. Se o Caio quer ensaiar, se o Caio quer se dedicar, abracem essa ideia. Isso é bom pra vocês. Dedicação nunca é demais. Estamos entendidos? Uhum. Tá legal, professor. Obrigado. A gente faz um esforço. Tá, vamos lá. Thank you.
dia. Ei, peraí. Ei, espera. Me desculpa mesmo, eu tava distraidão no celular. Me desculpa. Tudo bem. É que quase nos beijamos. Quero dizer, o carro quase me beijou. Quase bateu, né?